até por esse tempo. Que isso? É o Dr. Elmo querendo chegar na cachoeira do Roncador. Parece um mamute. Isso depois de 28 quilômetros de bicicleta cross. Parece que não tem pressa não. Ele quer voltar para Chicago. O Elmo escalando o Danuma de Menino. Ali é o ponto. Um aqui, sobrevivente da caminhada.
Esse é um sobrevivente. Tá chegando. Ele vai conseguir, vai conseguir, conseguir!